Um policial lá chamado Edgar Millen e ele vem atrás de você. Eles vão matar você. Charles Bronson, Lee Marvin e a história de um caçador procurado por toda uma cidade. Dick, eu tenho que saber tudo sobre esse homem que vamos perseguir. Preciso conhecê-lo tão bem até sentir o gosto dele. Perseguição Mortal, Festival de Verão, amanhã, depois de Jogo Duplo. Pegue a onda da Globo. Intercine. Ligue agora e escolha o filme de amanhã no Festival Charles Bronson. Para ver um terrível assassinato dando início a uma caçada implacável. Perseguição Mortal. Ligue 0800-708-1011. Para ver um terrível assassinato dando início a uma caçada implacável. Perseguição Mortal com Charles Bronson, Lee Marvin e Andy Dickinson. Ligue 0800-708-1012. O filme escolhido pela maioria foi Perseguição Mortal. Amanhã você vai ver um terrível assassinato dando início a uma caçada implacável. Perseguição Mortal com Charles Bronson, Lee Marvin e Andy Dickinson. Amanhã em Intercine. Passou a vida caçando animais. Ninguém rouba de mim. Ninguém. Porém agora, terá de usar toda a sua astúcia. Se ele quisesse atirar, já teria começado. Evitar que seja capturado. Bem-vindo. Eu não posso ir sem levar você. Charles Bronson e Lee Marvin em Perseguição Mortal. Este domingo, na Fox. Dois veteranos durões. Com os mesmos valores e princípios. Mas em lados opostos da lei. Charles Bronson e Lee Marvin em Perseguição Mortal. Domingo, 19 de junho, no TC. Perseguição Mortal. Parem! Não atirem!